aí, garotada, como que vocês estão? O vídeo de hoje é um vídeo de experiência, tá? Nós vamos fazer experiência com esse bichinho aqui, ó. Eu acabei de capturar. Ele normalmente fica nos esgotos, nos dias quentes. E quando tem a chuva, né, os dias mais úmidos, ele sobe para a superfície, volta o calor e desce para os esgotos de novo. É um bicho muito interessante, tá? Vou deixar um nome científico dele. Em cada região, esse aqui é o segundo vídeo, né? Então eu vou tentar responder algumas perguntas de vocês. Eu já vou dizer para vocês que eu sou biólogo, mas a minha área não é a área de ecologia, a minha área é de laboratório, eu mexo mais é com plantas, com frutas. Então, esse bicho aqui, ó, é um bicho que é um inseto, né? Um besouro, uma carapaça muito dura, muito resistente. E muita gente me pergunta como se livrar dele, tá? Então a gente vai fazer alguns testes aqui com algumas coisas que todo mundo fala na internet aí. Vamos ver se tem algum efeito esses testes sobre ele. Já vou dizer duas coisas importantes. Se você é um defensor do inseto, saiba de uma coisa. Eu tô dentro da minha casa, a lei, né? Eu não lembro a lei qualquer, que não é da minha área, mas existe uma lei que me garante, né, o direito de matar qualquer bicho que estiver dentro da minha casa, tá? Exceto alguns bichos que a gente deve evitar, igual gato, esses trem, já, a lei já é um pouquinho complexa, né? Mas insetos, rato, esses bichos, o morador tem direito de matar. Isso é garantido pela lei, tá? Se você não... Eu não conheço muito essa lei, mas você pode conversar com qualquer pessoa botânica ou então os agentes lá do... Da florestais, que eles vão te explicar também, tá? Então, se você é ecologista e defende inseto, saiba de uma coisa, que eu tô dentro da minha casa. Então, se você não gosta de matar inseto, rui a pulse, tchau pra você, vai pros canal que defende inseto aí. Porque existe, tá? O último vídeo que eu fiz do Potó, veio uns dois defensores de inseto, né? Eles devem gostar de inseto, devem morar com inseto, porque eu não gosto, tá? Eles veio no meu vídeo me encher as paciências. Então, se você é defensor de inseto, tchau pra tu. Segunda coisa que é importante de te dizer. Os insetos, de maneira geral, barata, formiga, eles são os bichos mais resistentes da natureza. Eu vou deixar um vídeo aí embaixo que mostra os caras testando uma radiação do nível de uma bomba nuclear e muitos insetos sobreviveram. Há quem diga que aqueles seres que vão sobreviver ao efeito do fim do mundo são os insetos. Então todos vão morrer, só os insetos vão viver. Então já vai crendo que é difícil matar inseto, tá? Então a gente vai fazer alguns experimentos, tá? Se você é defensor de inseto, tchau pra tu, aqui não tem lugar pra tu. Eu sou exterminador de inseto, muriçoca, barata, né, formiga, aqui em casa não tem vez, tá? Tenho direito legal de fazer isso e vambora, tá? Beleza, pessoal, pra capturar esses insetos foi bem fácil, na verdade. Deixa eu tirar isso aqui da frente, senão vai atrapalhar minha filmagem, tá? Tirar algumas coisas aqui que são bem altas. Está acabando a época deles, tá? Tá todos vivos e a gente vai testar a eficiência dos produtos e também disso aqui, tá? Para ver se realmente tô com minha companheira de teste aqui, vocês já sabem, né? E vamos ver se ela não vai me atrapalhar, fazer os meus testes, né, Bitoque? Você tem que me ajudar. Muito bem, no vídeo de hoje, então, nós vamos fazer alguns testes com esses bichinhos aqui, ó. Então, tá? Então, o que que eu vou testar? Muita gente fala que, por exemplo, vinagre mata eles, muita gente fala que sal mata eles, muita gente fala que desinfetante mata eles. Esse Hyde aqui, ó, Hyde, tá? Muita gente, tô usando luva também, tá? Pra fazer os testes. Nós temos aqui álcool, que muita gente fala que mata eles. Nós temos ácido muriático e etc. Esses produtos aí comuns que a gente tem. Eu arrumei um baldezinho aqui, ó, tá? Uma coisa que eu quero falar sobre esse inseto aqui, que muita gente fala que ele não tem, ele não causa problema para a natureza, para o ser humano, só se for no seu estado, porque aqui ele causa um prejuízo desgramado, tá? Em termos de estrutura, de casa, de residência, ele causa danos, né? Ele causa queimaduras. Minha esposa já teve várias queimaduras, eu tive queimaduras, algumas queimaduras ficam para o resto da vida, não sai. Então, dizer que esse bicho não causa problema, meu queridão, só se for no seu estado, no meu causa demais, tá? Então, segura a onda aí. Vamos lá, então, e vamos fazer alguns testes aqui
Vamos tentar fazer alguns testes aqui com eles. Para tirar já é complicado, né? Então, desculpa o barulho, eu tô meio próximo da rua. Só para tirar eles aqui vai ser difícil. Deixa eu ver como é que eu vou tirar aqui. Eu tô usando luva, tá? Vamos ver se eu pego um só. Ó, um só, boa. Não corre não, corre não. Primeiro vamos usar o famigerado sal, né? Vamos ver se sal faz mal para eles. Vamos lá. Vamos ler. Joga sal. Sal, ó. Nada, nada. Você pode jogar sal aqui o tanto que você quiser. Ou seja, você pode pôr sal na sua janela que não vai causar nada para ele, ó. Olha aí, olha isso aí, tá? Deixa eu ver se eu consigo dar um zoom aqui para vocês verem, ó. Tá aí, vivão, ó. Ó a cachorra aqui doida. Então, sal, nada. Neca de tibiribas, hein? Tá vivão aí, ó. Vivo, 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 vivo mesmo. Segundo teste que nós vamos testar. Vinagre. Vamos lá. Será que vinagre faz alguma coisa com esse bicho? Vamos lá. Ixi, o pior tá preto aqui. Ele é preto, né? Se tivesse um trem mais branco, que era melhor, né? Deixa eu ver se eu consigo colocar ele por aqui. Então, sal... Nada. Ih, vai fugir. Fugiu. Matei no chinelo. Tá bom. Então, o sal, nada. Eu tivesse um negócio mais branco, ó, que esse aqui é muito escuro, tá, não tá filmando direito. Deixa eu ver se eu arrumo um trem ali mais claro. Minha cachorra tá doida, pessoal. Minha cachorra tá doida. Aqui, ó, é branquinho, acho que vai dar pra vocês enxergarem melhor, tá? Vamos pro segundo teste, tá? Tô usando luva. Uma coisa que me pergunta é sobre o cheiro que ele tem. O cheiro que ele emite é um sistema de defesa, tá? Como é fedorento, os bichos vão comer, ele não quer, né? Porque é um sistema de defesa do inseto, né? Outro sistema de defesa que ele tem é a carapaça, muito resistente, difícil de quebrar. Vamos ver aqui o segundo teste que vai ser com vinagre. Sal não fez diferença nenhuma, vamos lá. Beleza, vamos lá pro vinagre. Será que ele tem algum efeito ao vinagre? Será que o vinagre faz diferença nele? Vamos ver, para vocês verem, ó. Vinagrinho, ó, vinagre de maçã, top. Vamos lá. Ó, tá nadando no vinagre, não faz diferença nenhuma, ó, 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 nadando aí, ó, que bonitão. Então, meu queridão, vinagre, neca de pitibiribas, nada de efeito, tá? Beleza? Nada de efeito. Pra quem fala que vinagre tem algum efeito aí contra ele, ó, aí. Andando de boa no vinagre, tá? Beleza? Agora, eu vou aproveitar que eu vou matar esse aqui e já vou responder uma pergunta. Essa raquete faz alguma diferença nesse bicho? Será? Vamos ver aqui. Vamos tentar pegar ele aqui. Eita, pior que vai sair o vinagre aqui. Vamos lá, só pegar ele. Eita, bicho nojento. Olha lá, só ele, ó. Choque. Você tá doido, chegou aqui mal, ó. Vixe, vixe. Então, raquete ganhou disparada, fez toda a diferença no bicho. Então, se você tava com dúvida que se essa raquete funciona no potó, eita bicha, esse aqui é a minha campeão recordista, mata barata, mata inseto, mata muriçoca, essa é top, viu? Vamos lá, galera, nós estamos só começando os testes, hein? Esse vídeo é top, esse é vídeo para que todo mundo que me perguntou sobre esse potó, lembrando... Que uma exclusividade dele, todos os insetos são ultra mega resistentes. Então, como eu disse para vocês, se o mundo acabar, provavelmente vai ter inseto, tá bom? Então, vamos ver aqui a questão de outras coisas. Vamos tentar pegar mais um. Opa, vem cá, Fim. Vem você. Entra. Aí, já caiu no jeito. Esse tá vivão, ó. Olha que beleza. Tá aí, bonitão. Tá difícil de filmar aqui. Vamos lá. Eita, aí, ó, tá? Nosso próximo teste vai ser desinfetante. Tem uma galera falando aí que desinfetante mata ele. Será? Vamos jogar um pouquinho de desinfetante aqui, ó. É só uma colherzinha, ó. Vamos lá. Deixar ele sobre o desinfetante. Vamos tentar filmar aqui pra ver
se o desinfetante... Ei, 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 tá nadando no desinfetante, ó. Olha isso, nada. É açucarado por aí, ó. Ó, ó, não acontece nada, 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 nada. Porém, a minha raquetona, vamos testar de novo, pra ver se vai fazer diferença no bicho. Eita, sai daí, meu amigão. Vai na raquete, vai na raquete. Ô, raquetona, olha isso. Chegou queimar. Então, até agora a raquete tá ganhando de tudo, hein? Lava lá pra mim. Vamos pro próximo item. Então, desinfetante, pra quem diz aí, ó, não faz diferença nenhuma. Eu já testei desinfetante em formiga, nem barata, nem muriçoca, nada. Isso aqui não faz diferença nenhuma. Isso aqui é pra limpar a casa, dá um cheirinho, tá, pessoal? Não pensa que você vai passar desinfetante, vai matar bactéria, vírus. O que mata bactéria e vírus é a hipoclorito ou água sanitária. Esse mata, tá? Mas o resto, pode usar aqui que eles vão nadar nesse negócio aqui. Bom, próximo teste. O que nós vamos testar aqui? Já testamos o vinagre. Pode guardar o vinagre. Beleza. Testamos sal. O sal não deu nada. Vamos testar aqui, ó. Álcool. Álcool faz alguma diferença nesse bicho? Será? Muita gente faz. Esse aqui é o álcool 70, poderoso. Vamos ver se ele vai fazer diferença. Vou pegar mais um aqui, ó. Opa, vem, vem, queridão. Chega. Ó o filhotinho. Ih, chegou o filhotinho também. Aí é outro CP, mas você é mal matando o filhote do inseto. Ô, gente, mas tá raiva de protetor de inseto, viu? Meu Deus do céu. Os caras ficam protegendo inseto. Ó, tá bom. Ó lá, ó. Álcool. Vai. Não gosta muito do cheiro, não. Mas nada, ó. Nada nele. Nada, não acontece nada. Não mata ele. Beleza? Álcool negativo. Negativo, não fez diferença nenhuma. Então, pessoal, álcool não faz diferença nenhuma para os insetos. Nada. Álcool serve para vírus, bactérias e nem todas, é algumas, tá? As enveloppadas e tal. Tem uns, depois eu fiz um vídeo sobre isso, eu vou deixar na descrição. Álcool depende do parasita, tá? Agora você vai falar, CP, esse aqui eu tenho certeza que mata. É o Hyde. Esse daqui pode ser que mate ele se for jogado em cima dele, né? Alguns testes que eu e minha esposa fizemos aqui em casa, de jogar, por exemplo, na janela, não adianta não, ele atravessa a janela e entra dentro de casa, tá? Então, assim, pra escorraçar ele, pra afugentar, não adianta, ele entra do mesmo jeito. Mas talvez jogando isso aqui em cima dele, ele possa morrer, tá? Então é esse teste que eu quero saber agora. Vamos ver? Vamos pegar mais um aqui. Ó, ó, tá aí o bichinho. Vamos jogar aqui nele? Cara, nada! Não aconteceu nada, o bicho tá nadando no ninho de inseticida, ó. Nada, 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 nada. Não morreu, não fez nada. Inseticida também? Negação pra matar ele. Quem diz aí, ó, que inseticida mata, ele tá nadando aí, ó, no inseto, ó. Ó. Ele diminuiu um pouquinho os movimentos. Será que vai morrer? Vamos ver se vai morrer. Morreu? Ah, o inseticida matou. Depois de um tempo, ó. Isso. Dá aquela sapecada aqui pra finalizar. Então, inseticida, jogando em cima dele, diminui as funções motoras dele, mas quem é que vai ficar caçando o bicho até matar com inseticida, né? Não dá, né? Então, pode ser que você consiga matar ele, se você conseguir prender ele no lugar. Mas se ele andar, ele consegue escapar também, né? Então, inseticida ajuda. Lembrando, pessoal, que isso aqui não é um teste científico, é um teste caseiro. Um teste científico, você tem que fazer com 100 desses aqui, cada um teste. E avaliar o placebo também, então é mais complexo. Eu estou fazendo um teste caseiro, tá? Bom, vamos pro próximo teste. Esse aqui, eu quero ver se o bicho vai resistir, hein? Vamos lá, vamos lá. Vamos ver se ele, o inseticida conseguiu matar ele. Isso, tá aí o bichinho sobrevivendo. Bom demais. Tá aí, ó, no cantinho aí, ó. Ei, mas é difícil de achar o lugar aqui. Isso. Olha ele tentando subir, ó. Ó. Vamos colocar um pouquinho de ácido muriático agora. Esse aqui, meu querido,
Eu quero ver. Pronto, vamos lá. Vamos ver se ele vai sobreviver, hein? A uma rajada de ácido muriático, vamos lá. Ué, tá morrendo já? Morreu não? Morreu? Morreu. Vou pegar outro aqui. Eu acho que tinha um restinho de inseticida aqui. Beleza. Lava direito lá pra nós. Beleza, vamos lá. Tentativa do ácido muriático. Vamos pegar um aqui bem animado. Esse aqui, ó. Vem lá, vai, cai. Isso, queridão. Vamos tacar ácido muriático nele aí pra ver. Ó, tá lá. Deixa eu ver. Cara, o bicho resiste ao ácido muriático. Tá nadando o ácido muriático. Meu Deus. Pessoal, nada. O ácido muriático não matou ele, não. Que isso, ó lá. O bicho tá vivão, ó. Banhando o ácido muriático, ó. Mas é difícil achar o ponto aqui. Olha lá, tomando banho no ácido muriático, ó. Nada, nada, nada. Não aconteceu nada. Então, tá aí, vivão. Vamos colocar na raquete aqui pra nós ver como é que ele tá. Aí, andando normal, ó. Ó. Ah, raquetana. Então, pessoal, vocês viram que o bicho é muito resistente, nadou no ácido muriático, não houve nada, tá? Então, a gente percebeu que o inseticida teve um efeito legal, porém, você tem que aplicar e ele ficar parado. Porque se ele ficar mexendo, ele vai embora, tá? Ele tipo limpa o inseticida e vai embora. Então, a melhor forma de matar potó ainda é meios mecânicos, tipo chinelo, tipo raquete, tipo bater nele com alguma coisa. Você principalmente colocar tela nas janelas, tá? Colocar telas, você vai conseguir não deixar ele entrar, fechar as portas, né? E é isso aí, ele escala a parede, ele voa, tá? Então é um bicho dos capirotos, tá? E agora a gente vai fazer o último teste aqui, bem rapidinho, porque o vídeo já tá longo. Eu vou usar os inseticidas aqui, vamos ver se os inseticidas vai ter um efeito legal sobre eles, hein? Vamos lá? Ó, inseticida. Não gostou não, hein? Olha, cara, os bichos sobrevivem inseticida, ó. Demora a matar. Demora muito matar. E ele lança um fedor. Tá aí, ó. Matou. Mas vocês viram que para eu poder matar, eu tenho que deixar ele no lugar preso. Se ele conseguir escapar, ele sai do inseticida. O inseticida mata ele, mas demora um pouco. Tá bom? Então, o meio mais eficaz que eu vi para matar esse bicho, inseticida. Mas ele, se você não conseguir acertar ele, vai fugir. E o melhor meio, raquetona aqui do CP, ó, show de bola. Respondendo algumas perguntas que me fazem direto sobre esse bicho, ele é um bicho muito resistente, né? Quando o sol abre, você percebe que ele vai embora, né? Ele aparece muito na época da chuva. Cada estado tem um nome, tá? Então não adianta chegar no meu ouvido, aqui chama não sei o quê, aqui chama não sei o quê, aqui tem outra aparência. Cara, esse bicho aqui, ele tem vários nomes, depende do estado. O Brasil é gigante, cada um dá seu nome, né? Mas o nome científico é esse aqui, tá? E ele tem algumas diferenças de subclasses, né? Tem uns modelos que parecem uma mariposa, tem um modelo que tem essa casca. Então, ele tem umas variações de subclasse. Mas, na prática, é um bicho que atrapalha muito, incomoda muito em casa, tá? E o jeito melhor de você cuidar desse bicho é colocando grade e não deixando ele entrar na sua casa. Mesmo que esteja calor, o ideal é você colocar uma grade, abrir as janelas, né? E fica sossegado. Bacana? Cara, eu espero que esse vídeo tenha sido útil para você. Então, se você acha que matar inseto é fácil, não é. É um bicho muito resistente, tá? E um dia que o mundo acabar, eles vão estar lá e nós vamos embora, ó, tá? Então fique com Deus, se inscreva no canal, deixa seu like e fui, queridão!